Você vai ouvir agora a narração de fatos verídicos. Um ex-detento, ex-traficante, ex-viciado, condenado à prisão perpétua por 245 anos, que aterrorizou o estado do Rio de Janeiro por 22 anos, deixando atrás de si um rastro de sangue, com um currículo de assaltos a bancos, assassinatos, foi torturado pelos métodos mais cruéis. Iniciou sua carreira de bandido aos 11 anos de idade. Comandou 8 quadrilhas, mas aos 33 anos de idade, converteu-se a Cristo. E hoje é um pastor, membro da Convenção das Assembleias de Deus do Brasil, que já pregou até para o ex-presidente do Brasil, senhor José Sarney, dona Marli. E um dos assessores do presidente se converteu e hoje é um evangelista. 5.600 bandidos, 460 tendas de Umbanda, 11 juízes, 5 padres e 8 freiras e uma multidão incontável de pessoas já se converteram a Cristo através de seu testemunho. Estamos falando do pastor José Pena de Oliveira, ex-vulgo Almofadinha, o homem que tinha o rosto e o corpo coberto de tatuagens, várias cicatrizes de navalhadas, rajadas de metralhadoras, olho esquerdo vazado pelo colírio do diabo, líquido que a polícia usava em torturas, etc. Ouça agora a narração com as palavras do próprio pastor. Neste momento, eu quero cumprimentar a todos na gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo. Eu quero ler no Salmo 124, no versículo 7, que diz: a nossa alma escapou como um pássaro do laço passarinheiros. O laço quebrou-se e nós escapamos. Ainda quero ler em Romanos, capítulo 8, no versículo 1 e 2, que diz assim: portanto agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Prezados amigos, neste momento, estou dando o meu testemunho de como entrei para o mundo do crime com a idade de 11 anos. No ano de 1942, morava com meus pais ali na roça. Família pobre. Morava naquela casa de sapé. Nós não tínhamos conforto nenhum. Ali na roça, com idade de 11 anos, candeava boi, buscava vaca de leite, levar leite no ponto e no mais sentar debaixo das árvores e olhar os pássaros louvar a Deus. Prezados amigos, veja agora os primeiros passos de uma criança a dar para o mundo perdido, sem ter conhecimento. Vejamos, apenas eu tinha 11 anos de idade, meu pai nunca me levou numa festa, nem numa igreja, vivia ali na roça, na minha simplicidade, sem maldade alguma, não tinha um coração sujo,
não tinha nenhuma maus intenções no meu coração. Meu pai, de seu costume, ele usava fincar uma pedra na sala, naquela casa de sapé, para amolar sua ferramenta cortante para o seu trabalho ali na roça. E um certo domingo à tarde, o meu pai me chamou: José, vai até a vendinha buscar 1 litro de pinga e 1 litro de querosene. Eu fui até a vendinha buscar a pinga e a querosene para meu pai. A querosene era para colocar na lamparina e a pinga era para meu pai tomar, que meu pai bebia muita pinga. E chegando até a vendinha, o negociante não quis vender a pinga e nem a querosene, porque a conta do meu pai estava muito alta. E o negociante disse: eu não posso vender mais fiado. Enquanto seu pai não abater a conta, eu não posso vender mais fiado. Quando eu voltava para minha casa na escuridão da noite, preocupado, o que vai acontecer comigo agora? Eu conheci o gênio de meu pai. Quantas vezes o meu pai me pegava com bagaço de cana, com chicote, e me deixava as manchas roxas pelo meu corpo. Quantas vezes eu chorei por detrás do barranco da minha casa, quando ele pegava a mamãe querida pelos seus cabelos e saía arrastando e amarrava a mamãe querida naquele pau fincado no terreirão de secar café, e pegava o cabo do cabresto e ele começava a espancar a mamãe querida. Apenas eu tinha 11 anos de idade, não tinha condições de socorrer minha mamãe. Eu voltava para minha casa na escuridão da noite. Quando eu cheguei à porta da minha casa, lá estava meu pai amolando uma foice naquela pedra, uma vasilha com água e uma lamparina acesa, de joelho ali no chão. Eu, em frente à porta, eu falei: papai, o homem não quis vender a pinga nem a querosene. Ele parou de amolar a foice e olhou para mim e disse: rebelde, você não quis fazer o que eu mandei? Eu disse: papai, eu queria explicar para o senhor porque o homem não quis vender a pinga e nem a querosene. Ele disse: você não quis fazer o que eu mandei? Você me desobedeceu? Você morre. E pegou a foice e tocou em mim para pegar no meu corpo, mas o corte da foice pegou no batente da porta e eu saí correndo por meio das matas. Na escuridão da noite, com fome, de calcinha curta, camisinha de saco, meu pai correu até certa distância e não me alcançou mais. Agora eu olhava para trás, deixando um rastro para trás. Na escuridão da noite, agora eu falava comigo mesmo: eu levo mamãe querida no meu coração, mas eu odeio o rosto do meu pai. Eu não esperava que meu pai fosse capaz de querer tirar minha vida por causa de 1 litro de pinga e 1 litro de querosene. Adeus, mamãe querida. Não sei para onde vou. Não sei aonde vou encontrar a minha felicidade, o amor e o carinho da minha mãe. Naquela noite, eu passei fome e passei frio. Dormi pelas matas. No dia seguinte, comecei a bater de porta em porta, pedindo socorro de alguém, pedindo serviço, pedindo um prato de comida. Eu não sabia nem falar, eu não sabia, porque eu nunca saí fora de casa. Primeira vez agora, fui enfrentar o mundo,
Bati na primeira porta. Alguém me dava um prato de comida. Bati na segunda porta. Alguém abria a porta, me chamava de ladrão, de vagabundo e dizia: vagabundo, ladrão, aqui não tem serviço, aqui não tem comida, some daqui, menino. Eu ficava assustado com aquelas palavras. O que é essa palavra, vagabundo, ladrão? A minha mãe nunca me falou isso para mim. Bati na outra porta. Alguém abria a janela, me jogava água fervendo por cima da minha cabeça. Bati na outra porta. Alguém me espancava com uma vara, me deixava as marcas roxas pelo meu corpo. Bati na outra porta. Alguém me dava serviço para limpar mangueira de porcos. E ali eu fazia o serviço, 2 horas da tarde, sem tomar uma gota de café, com fome. O camarada vinha da fazenda com aquela lata de comida fermentada e colocava naquele coxo de madeira. E eu perguntava: você não trouxe um pratinho de comida para mim comer? Eu já fiz o serviço. A pessoa dizia: primeiro os porcos, depois você. E entrava no meio dos porcos para comer aquela comida azeda, aquela comida fermentada, aqueles pedaços de angu. No dia seguinte, continuei a jornada. Para onde ir, eu não sabia. Eu estava procurando o caminho da minha felicidade. No dia seguinte, comecei a dormir pelas calçadas, enrolado em folha de jornais, virando caixa de papelão, lata de lixos, comendo pão velhos. Encontrava com os garotos malvados. Os garotos queriam que eu cheirasse cola, cola de sapato, cola de madeira. Queriam que eu fumasse cigarro com eles. Queria que eu bebesse pinga com eles. Eu dizia: eu não sei fumar, eu não sei beber. Eu escapava das mãos daqueles garotos marvados e entrava por dentro das matas. Comecei a pegar carona em caminhão de transporte na estrada. Pega uma carona aqui, pega uma carona ali. Não sabia para onde ir. Estava andando sem rumo, sem destino. Pegando uma carona aqui, outra ali, eu chegava na grande cidade do Rio de Janeiro. Naquela tarde, ao escurecer da noite, eu parava nas vitrinas e via as roupinhas, os sapatinhos. Eu sentia vontade de pedir um sapatinho daquele para mim. Sentia vontade de pedir uma roupinha para mim, descalço, meus pezinhos sujos, minha roupinha com mau cheiro, as minhas unhas começou a crescer, meus cabelos também crescia. E caminhava pelo centro do grande Rio de Janeiro, caminhando, virando uma lata de lixo aqui, uma lata com uma caixa de papelão. A lua clara que nem um dia, frio que fazia. Depois da meia-noite, eu chegava na Praça da Bandeira, sentava num daqueles bancos, frio que fazia, a lua clara redonda no meio do céu, tremendo de frio, com fome. De repente ali chegava um moço bem vestido, com a boina xadrez na cabeça, de luva preta nas suas mãos, japona de couro, magrinho, perfumado, sapato bico fino no seu pé, de 2 cores. E aquele moço enfiou a mão no bolso da japona de couro, tirou uma carteira de cigarro e olhou para mim e disse: menino, quer fumar um cigarro? A noite está fria. Fuma um cigarro para esquentar.
Eu olhei para aquele moço grafino e disse: não, senhor doutor, eu nunca coloquei isso na minha boca. Mas se o senhor puder me dar um pedaço de pão para me comer, eu estou com fome, eu sinto fome, eu quero comer. Aquele moço levantou do seu banco e aproximou-se de mim, sentou ao meu lado, investigou a minha vida e eu contei tudo para ele desde o dia que saí de casa. Quando eu terminei de contar para aquele moço granfino, ele deu gargalhada no meu rosto, ele deu risada, ele achou graça de tudo que eu falei para ele. E ele virou para mim e disse: menino, você me serve, vem comigo, você vai ganhar muito dinheiro comigo, é muito fácil você aprender a trabalhar comigo, vem, você vai ganhar dinheiro, vai ter roupa, sapato, cama para dormir, você vai ter de tudo, vem comigo. Meus prezados amigos, meus ouvintes, veja só com quem eu fui deparar. E agora, aquele moço disse: vem comigo, você não tem documento, você não tem nada, você não tem vontade de voltar para matar seu pai, matar essas pessoas que te espancou, seu pai quis tirar sua vida com a foice? Tem sim, senhor. Pois quando você crescer e se tornar um homem que nem eu, você vai ter uma arma e vai voltar para matar o seu pai e essas pessoas que deixou essas marcas no seu corpo. Aquele moço disse: vem comigo. Me pegou pela mão e entrava numa rua, saía na outra. Lá debaixo de uma árvore estava um carro cor escura. Naquele tempo era o Citroën, era o Buick. E nós entramos naquele carro e começamos a sair fora da cidade, lá pro lado da Barra da Tijuca, aquele sertão de mato. E ele entrava por dentro da mata junto comigo no seu carro. De repente ele colocava a boca para fora da porta do carro e dava aquele suvinho forte. Mais tarde eu vim descobrir porque ele dava aquele suvinho forte. E caminha aqui, caminha ali por dentro da mata. De repente nós chegávamos numa casa velha, abandonada, lá no meio da mata, uma tapera de casa, quase coberta de mato, toda escorada de pau. Ele colocou o seu carro por detrás daquela casa velha, enfiou a mão no bolso da calça e tirou um lenço branco de seda, um faixilete preto que ele usava nas mãos. E ele abanava o lenço branco de seda por lá da mata, na claridade da noite, e piscava o foco da lanterna e dava aquele subiu forte por lá da mata. Mais tarde eu vim descobrir por que ele fazia aquilo. E ele virou para mim e disse: menino, vamos entrar. Eu não estranhei a casa, porque eu estava acostumado a morar em casa de sapé na roça, para mim não era novidade. E ele entrou na frente, eu entrei atrás. Lá no meio daquela casa velha, um couro de um bicho, um tapete. Ele afastou aquele tapete, ali tinha uma tampa de madeira. Ele tirou aquela tampa de madeira, ali tinha uma escada de madeira que descia para o fundo daquela casa. Ele desceu na frente, eu desci atrás, todo contente, pensando comigo: qual o serviço que eu vou fazer? Será que eu vou juntar café, buscar vaca de leite? Qual o serviço que eu vou fazer? Agora eu sou feliz, porque esse doutor vai me ajudar, eu vou trabalhar com ele. E quando eu chegava com ele no pé daquela escada, ali eu vi com meus olhos várias lamparinas acesas, várias velas acesas, várias portas feitas de caixote de sabão, a moda deles, saída de todos os lados daquelas paredes. E aquele moço magrinho que levou no seu carro, ele apontou com o seu dedo e disse: ali está um colchão e uma coberta, menino. Você não vai sofrer mais, eu vou cuidar de você. Você está com fome, né? Falei: estou sim, senhor doutor. Naquela noite ele preparou lata de conservas,
coisas gostosas que eu nunca tinha comido na minha vida. E naquela noite eu enchi meu estômago e eu agora todo feliz. E ele disse: menino, vem comigo. E me levou para uma mesa redonda, o pé daquela mesa fincado no chão e aquele estoco fincado em volta como cadeira. E ele sentou num daqueles toquinhos e ele olhava numa rapidez nos quatro cantos do porão daquela casa. E ele pegou uma lamparina daquela e disse: menino, pega esta lamparina, você pode olhar tudo que você está vendo nesse porão. Tudo que você está vendo é meu e também é dos meus companheiros. E você já faz parte disso que está aí. Sim, senhor doutor. Eu, na minha simplicidade, peguei a lamparina e comecei a olhar por baixo daquele porão. Olhando por baixo daquele porão, de repente eu deparei, aquelas paredes lá estavam, metralhadora de pendurada, carabina, fuzil, todo tipo de armas perigosas. Por cima da mesa, todo tipo de arma do cano curto, navalha, punhal, muitos baralhos, muitos cigarros, muitas joias, tinha brinco de mulheres, aliança, colar, pulseiras, joias em quantidades, muita bebida alcoólica, uísque, ali estava. Eu voltei para a mesa onde ele estava sentado naquele toquinho. Entreguei a lamparina nas mãos dele e ele enfiou a mão no bolso da calça novamente e tirou o lenço branco de seda e começou a rodar em volta da mesa. E ele piscava a lanterna, o fastilete, e dava aquele subiu forte e abanava o lenço branco de seda. Mais tarde eu me descobri por que ele fazia aquilo. E ele rapidamente encostou perto de mim e abriu o blusão de couro e tirou duas armas pretas que nem um carvão e colocou em cima da mesa. E ele olhava numa rapidez nos quatro cantos do porão. E de repente aquelas portas começaram a se abrir. Lá vem aqueles homens barbudos, cabeludos, o rosto todo cheio de cicatriz, todo deformado. Junto com aqueles homens tinha as mulheres também todas deformadas, com seus rostos todos marcado, todo cheio de sinal de corte de navalhas. Aqueles homens faltando pedaços dos seus braços, das suas mãos, outros puxando da perna, e foram fazendo aquele circo em volta de nós. Eu comecei a tremer de medo e comecei a chorar. Aquele moço magrinho olhou para mim e disse: menino, por que está chorando? Não precisa chorar, eles são meus companheiros e eles são seus amigos. Eles não vão fazer nada, não. Eles não vão me surrar, não vão me espancar. Não, não vão fazer nada, não. Falei: mas eles estão com a cara tão feia. Aquele moço magrinho que levou no seu carro, ele disse: eles são assim mesmo. E aquele moço magrinho me virou para mim e disse: menino, vou lhe apresentar para você os meus companheiros. Este que está aqui é o cobrinho, o palito, o diabo louro, o diabo vermelho, boca de sapo, o caranguejeiro, o caveiro, caveirinha, o cabeleira, o risadinha, boca de traíra, o chupeta, o bico de chaleira, o carne seca, o mãozinha, o toca e outros mais, que não me lembro o nome deles. E ele deu uma ordem: vocês podem se retirar, cada um para o seu posto. E aquelas personagens que tinha cara, parecia cara de demônios, e eles entraram naquelas portas e foram-se embora. E aquele moço ficou comigo na mesa com as duas armas na mão. Ele olhou para mim e disse: menino, me diga o seu nome completo. Você não tem documento? Eu quero saber do seu nome completo. Eu disse: doutor, o meu nome se chama José Pena de Oliveira. Eu virei para ele e disse: doutor, mas e o nome do senhor? Eu vou trabalhar com o senhor, eu quero saber do nome do senhor. Ele disse: meu nome é muito fácil. Tirou a boina xadrez da cabeça,
tirou a luva preta das suas mãos e abriu a camiseta e tirou uma máscara. Aí que eu percebi que ele estava com uma máscara no rosto. Aquele tipo de máscara que as autoridades conseguiu acabar e o lança-perfume, porque no carnaval era um tal do assassino tirar a vida do outro e a polícia procurava e não encontrava. Esse moço com a máscara representava 40 anos de idade, trazia ruga pelo seu rosto. E ele sem a máscara, um moço mais de 20 anos, e trazia várias cicatrizes navalhadas pelo seu rosto todo deformado. E ele virou para mim e disse: ai de você se falar para alguém as marcas que eu tenho no rosto. Falei: sim, senhor doutor. E ele virou para mim e disse: meu nome se chama Mão de Seda. Este Mão de Seda foi o mesmo professor do Testinha. Chamava-se João Batista Rodrigues. Testinha foi o pior bandido do Rio de Janeiro, mas Jesus Cristo arrancou Testinha de lá do inferno, do lamaçal do pecado, e transformou a vida de Testinha. Testinha foi pastor da Batista, um grande ganhador de almas. E ele virou para mim e disse: o seu nome não será chamado mais José Pena. Falei: doutor, mas eu não posso trocar o meu nome. Ele disse: não me interessa. Comigo aqui você tem que aprender de tudo. O seu nome de agora para frente é chamado Vulgo Almofadinha. Falei: doutor, mas eu não posso trocar o meu nome. Eu vou voltar na minha casa, pegar o registro com a minha mãe. Eu vou trabalhar com o senhor. Eu não posso trocar o meu nome. Ele disse: não me interessa. Comigo aqui você tem que aprender de tudo. Você tem que aprender a fumar, beber, chocar, roubar, matar, assaltar. Aquele que não aprende comigo, eu mato. E nunca mais você pode falar o seu nome verdadeiro. Que o dia que você revelar o seu nome verdadeiro, eu te mato. Eu virei para ele e disse: eu aceito, sim, senhor. Eu aceito outro nome. Aceitei por Vulgo Almofadinha. Aquele moço me levou para as instruções. Agora ele mandava levar meio saco de roupas usadas, pedaços de cordas, litros de garrafas, lá para o meio da mata. E ele levava consigo duas navalhas no elástico e arma de fogo. Lá no meio da mata, ele mandava amarrar aquele saco de roupa no galho da árvore. E ele colocava as duas navalhas na sola do sapato, no elástico, e eu empurrava o saco de roupa em cima dele. E ele jogava as cruzetas de perna e jogava a navalha aberta no saco de roupa e cortava o saco de roupa e a navalha voltava no seu pé. Agora ele mandava colocar litros e garrafas na beira dos barrancos dos riachos. E ele contava 50 passos ou mais e sacava da arma e virava para trás e atirava na boca daquelas garrafas, sem errar uma garrafa daquela. Agora ele mandava colocar o cigarro na minha boca, cigarro de trás da minha orelha. De longe ele cortava o cigarro que estava na minha boca com a bala. De longe ele tirava o cigarro que estava atrás da minha orelha com a bala. Agora ele colocava uma navalha nas minhas mãos, no elástico, outra navalha nas mãos dele. Ele jogava a navalha em mim, eu jogava nele. Ele começou a instruir a minha vida. Começou a me ensinar como manejar uma arma, uma navalha. O corte da navalha dele pegava no meu corpo. Eu sentia o ardume. Eu dizia para ele: eu não quero aprender a fazer isso não. Eu quero trabalhar. Eu quero trabalhar com o senhor, mas eu não quero aprender a fazer isso. O senhor está me machucando. E eu partia para cima dele para cortar de verdade. Ele dava gargalhada e dizia: você vai ficar bom, vai ficar do jeito que eu quero. Eu quero cabra desse jeito, rápido na arma. Agora ele mandava colocar uma arma nas minhas mãos e outra arma nas mãos dele, e mandava fazer zigue-zague por meio dos troncos das árvores. Ele corria por um lado, eu corria por outro. Ele atirava em mim, eu atirava nele. A bala dele pegava no meu corpo. Eu parava de fazer as instruções e partia para cima dele e atirava nele de verdade. Ele pulava que nem um gato. Eu virava e dizia: eu não quero fazer isso. Eu não quero aprender a fazer o que você está
está me ensinando, você está me ferindo, você está me machucando. E atirava nele de verdade, ele dava gargalhada e dizia: você vai ficar bom, vai ficar do jeito que eu quero. Eu quero cabra valente e rápido no dedo. Meus prezados irmãos, meus amigos, agora esse moço me ensinou jogo de navalha, capoeira, cabeçada, tesoura voadora. Agora, com 18 anos de idade, eu estava completamente perdido. Nada mais podia comigo. Agora, passava de 18 anos, já estava fumando 3 maços de cigarro por dia. Agora, com 2 pistolões na cintura, assalto à mão armada, mascarado. Agora era chefe de tráfico, esquentava documento aqui no Brasil e arrastava carro daqui para outros lugares e deixava o carro seminovo e voltava com outro carro velho caindo em pedaços, com 300, 400 quilos de maconha, cocaína e armas importadas, e voltava para o Brasil, do Paraguai para o Brasil. Nada mais podia comigo. Agora, passando de 18 anos, uma daquelas mulheres bandidas nos trazia o jornal. Eu estava em outra quadrilha, em outra favela. Quando eu olhei no jornal, lá estava o corpo de mão de seda, todo estraçalhado por rajada de metralhadora pela polícia carioca. A polícia carioca amontou um esquema e fez 2 circos de policiais, e amontou um esquema através de 2 crianças e pegou ele na caverna. E agora ele estava no jornal com a barrigada toda de fora, com o seu corpo todo cortado a bala. Pois esse moço, mão de seda, morto no chão, pois ele ainda matou 18 policiais. O Neneco, maior detetive, caçador de bandido do Rio de Janeiro, que já tinha matado mais de 400 bandidos, o Neneco levou um tiro no meio da sobrancelha e tombou por terra. E agora, no lugar de mão de seda, estava o Fulgo Almofadinha, comandava 8 quadrilhas do Rio de Janeiro, pelas favelas, por toda parte do Rio de Janeiro. Agora eu era mais o terror, o mais perigoso, e trazia pavor e terror para a sociedade do Rio de Janeiro. Meus queridos irmãos e amigos, nada mais podia comigo. Agora, deixei de ser chefe de tráfico e passei a usar drogas. Agora, usava maconha, cocaína, LSD, heroína, ribite, todo tipo de drogas, picada pelas veias. Nada mais podia comigo. Tive 18 passagens na polícia. Nem cadeia pôde comigo. Fugi de 5 cadeias com colher de comida. Agora, 2 horas da manhã, eu pulava de um prédio no outro, com 2.38 na mão. 30, 40 policial com aqueles focos de lanterna, trocando tiroteio comigo, e eu trocando tiroteio com a polícia. Nada mais podia comigo. Agora assaltava a joalheria, 4 horas da manhã, aqueles manilhão que desce do fonte, tudo enquanto é despejo de banheiro, que desce dos bairros do Rio de Janeiro, lá estava por baixo do chão, dentro daqueles manilhão, 50 metros, com a sacola de joia e o 38 na mão, atolado na lama, no meio da pudriqueira. Veja só o que o diabo faz na vida do homem. Ele quer desmoralizar o homem, ele quer rebaixar o homem, deixar o homem mais profundo na lama do pecado. Mas o desespero chegava mais perto. Agora saía nos jornais, nas manchetes,
pendurado pelas portas fora da delegacia, ou vivo ou morto, me traga a cabeça do vulgo Almofadinha. Ah, o desespero chegava mais forte. Eu queria sair daquela vida, mas como que eu vou sair? Agora, a minha situação estava suja perante a sociedade, perante as autoridades. Ah, meus amigos, que sofrimento! Meus cabelos compridos para baixo dos ombros. Agora, um rosto todo cheio de tatuagem. Tinha um símbolo do escorpião no rosto, lá direito. O símbolo do escorpião quer dizer chefe de quadrilha. Tinha um símbolo de uma aranha caranguejeira do outro lado. Tinha um dragão, uma tatuagem muito grande no meu peito. Uma águia muito grande nas minhas costas. Tatuagem feita de mulheres nuas, cobras, pelo meu braço, pelo meu corpo. Agora eu trago pelo meu corpo 40 cicatrizes de navalhada, 18 balas da polícia pelo meu corpo. Nada mais podia comigo. Eu queria sair daquela vida, mas como que eu vou sair se eu estou sujo, não tenho condições? Para onde que vou? Agora caía dentro de uma cela, os homens da lei queriam endireitar minha vida na violência, na pancada. Queria me endireitar pelas torturas. Passei por várias torturas. Passei pelo palmatório, pau de arara, moenda, roda d'água, roda de afogamento. Arrancaram a minha suíte, meus pés, a carne viva. Me dependuraram de cabeça para baixo e queimaram meu corpo como se queimasse um animal. Queimaram as minhas duas vistas com o colírio do diabo. Perdi a minha vista esquerda. Não enxergo da vista esquerda, só enxergo da vista direita. É com essa vista que eu tenho caminhado para esse vasto Brasil e dizendo bem alto: só Jesus Cristo pode salvar o homem perdido. Meus pesados amigos, eu queria sair daquela vida. Várias vezes eu tentei o suicídio, colocava o revólver 38 nos meus ouvidos para detonar, estourar os miolos. Uma voz falava comigo: não faça isso, eu tenho uma obra a fazer na tua vida. Eu sou Jesus, eu vou te salvar. Mas quem é esta voz que fala comigo? Quem é esse Jesus? Eu quero te conhecer, Jesus. Apareça para mim. Aquela voz dizia: eu sou Jesus, eu vou te salvar. Desesperado, mas alguém deve estar brincando comigo. Ia para outro lugar. Agora, um esquema montado por uma daquelas mulheres bandidas, fui para a Barra do Piraí, estado do Rio de Janeiro, e ali entrei na casa do coronel para fazer o assalto. Eu e Risadinha e o Cobrinha, e entramos naquela casa, e ali foi feito o assalto, depois da meia-noite. Quando nós saía daquela casa para fora, para ganhar o terreno, o esquema falhou. Não sei se foi eu ou se foi os companheiros. Pisou no alarme e o alarme disparou. E nós saímos correndo de um lado para outro. Os companheiros saíram correndo para uma outra rua. E eu saí correndo para uma outra rua escura. E ali com a sacola de joia na mão e o 38 na mão. Agora eu fazia zigue-zague de um lado para outro. E os dois policiais correndo atrás de mim, trocando tiro comigo. E eu sacava do revólver e trocava bala com os dois policiais, ia correndo, apavorado, na escuridão da noite. De repente, eu deparei com o muro do cemitério. Ali era o muro do cemitério. Eu me joguei meu corpo por cima do muro do cemitério e comecei a correr por meio das catatumbas. Os dois policiais vinham saltar o foco da lanterna e eu me deitei no meio das catatumbas e pensando comigo, atravessar o cemitério e pular o muro do outro lado e fugir da polícia. Mas uma voz falou comigo lá no meio das catatumbas: você quer escapar?
Você quer fugir? Era o espírito do mão de seda que me perturbava. Eu dizia: tá bem, chefe. Ele dizia: vai para aquela igrejinha que tem no meio do cemitério, lá tem um lugar para você se esconder. Eu me arrastejando na escuridão da noite, e os dois policiais, com o foco da lanterna, lumiava por cima das catatumbas, de vez em quando dava um tiro para me despertar, e eu rastejando que nem cobra pelo chão afora, no meio das catatumbas. Chegava naquela igrejinha, quando eu entrei naquela igrejinha, no meio do cemitério, lá estava uma mesa e um toco de vela acesa. Peguei o toco de vela acesa, e ali em cima daquela mesa estava um caixão de alumínio, um caixão velho de alumínio. E dentro daquele caixão estava uma vítima, coberto com pano preto, com a cabeça toda quebrada, arrebentada, toda ensanguentada. Eu peguei o toco de vela e comecei a procurar um lugar para me esconder dentro daquela igrejinha. Deparei com um chapéu de palha, umas ferramentas. Mas eu estava procurando lugar para me esconder. De repente eu deparei com um monte de flores usadas no canto daquela igrejinha. E ali o diabo falou comigo. E eu olhei para o caixão de defunto. E o diabo falou comigo: é aí que você tem que esconder. Eu puxei aquele monte de flor usada e tirei a máscara e a boina xadrez e a luva das mãos e joguei por detrás daquela monte de flor usada e a sacola de joia, e fui no caixão e tirei o pano preto e agitei a cabeça da vítima que estava correndo sangue, e peguei aquele sangue, esfreguei no rosto e peguei a vítima, joguei atrás do monte de flor e cobri com a flor, e apaguei o toco de vela e joguei lá no meio das flores, e pulei dentro do caixão e me cobri com um pano preto e coloquei a arma debaixo do pano preto e fiquei ali. E agora uma voz falou comigo, uma voz rouca na escuridão, que era o Satanás, falava comigo: reganhe os dentes, põe a língua para fora dos dentes e regala os olhos, que a hora que eles chegarem aqui, eles vão se assustar com você e eles não vão tirar sua vida. Meus prezados amigos, o diabo também defende a pessoa, ele procura defender, mas faz da pessoa cavalo escravo dele. E assim aconteceu. E agora, deitado naquele caixão, coloquei a língua para fora dos dentes e os olhos regalados, e o coração batia. Cerca de quase uma hora, os dois policiais vasculharam todo o cemitério e vieram chegando e entrando naquela igrejinha. Os dois policiais com a foco da lanterna lumiando dentro da igrejinha, com um revólver 38 na mão. Um soldado dizia para o outro: cuidado com o rato, ele pode estar por aí. Ah, se ele soubesse que era o vulgo almofadinha que estava ali dentro do caixão, eles não entrariam dentro do cemitério, eles voltariam para buscar reforço, e ali eu sairia morto. Mas agora, com o dedo no gatilho da arma, os dois soldados virou para o outro e disse: companheiro, aqui tem uma vítima dentro do caixão. E eles pegaram a lanterna e iluminaram em cima do meu rosto. Quando iluminou em cima do meu rosto, os dois soldados falaram: vamos dar o fora aqui, está parecendo uma assombração. Isso nem é hora de nós estar aqui. Vamos dar fora aqui, porque o rato já está na rua. Nós estamos perdendo tempo. E saíram dando trombado neles, catatumbo no carcaial do outro, e saíram correndo. Eu escutei que a viatura da polícia lá fora parou o carro e bateu porta e foi-se embora. Eu saí de dentro daquele caixão revoltado. Mais uma vez eu consegui escapar. Já tinha fugido de 5 cadeias com colher de comida, e agora eu consegui escapar, mas na próxima vez eu não vou escapar. Meus prezados amigos, peguei, limpei meu rosto, coloquei a vítima no lugar e tirei da costura da blusa uma seringa, que é a droga, e agitei a veia, puxei no elástico nos dentes e apliquei uma dosagem na veia. E ali eu chorava, eu revoltado, cheio de ódio, cheio de revolta,
Falei, quer saber de uma coisa? Eu vou tirar a minha vida mesmo. Eu vou me suicidar. E coloquei o revólver 38 no ouvido para explodir os miolos. Uma voz falou comigo na escuridão da noite: não faça isso. Eu tenho uma obra a fazer na tua vida. Eu sou Jesus. Eu vou te salvar. Crê somente em mim. Mas quem é esse Jesus que não aparece para mim? Ou Jesus aparece para mim? Eu quero sair dessa vida, eu quero abandonar essa vida. Me salva, eu quero te conhecer. Eu sou Jesus, eu vou te salvar. Ah, não, aquela voz dominava minhas energias. Aquela voz conseguia fazer eu esquecer de tirar minha vida. Falei, quer saber de uma coisa? Eu vou sair daqui. Ia para outro lugar, outra caverna, lá no esconderijo. Lá eu colocava uma metralhadora carregada do lado, um 45, um 38. Lá estava deitado na caverna para descansar um pouquinho, para passar um pequeno sono. De repente, ali naquele pequeno sono de bruxo, com os ouvidos no chão, eu vi gargalhada e risada em volta de mim. Depois da meia-noite, eu levantava, sono de passarinho, deparava com a sombra da noite, e de repente ali eu pensava que era a polícia, e eu gritava: é a polícia que está aí, eu mato vocês. E pegava a metralhadora e cortava o mato tudo a bala, e aquelas gargalhadas continuavam nos meus ouvidos e dizia: levanta, vai roubar, vai assaltar, para você ser famoso, levantar o sindicato do crime. Sabe o que era aquilo, meus amigos? Era a legião de demônio que me perturbava. Mas para onde que vou? Eu tenho que sair dessa vida, mas que jeito? Eu tenho que suicidar mesmo, eu tenho que acabar com a minha vida. Sabe de uma coisa? Eu vou sair daqui. Fui para uma tenda de Umbanda. Uma macumbeira me levou para o centro. Eu já carregava um crucifixo de ouro no pescoço, um cordão de ouro da grossura de Edminguim. E agora a macumbeira me deu um patuá, aquele travesseiro de pano preto para carregar no pescoço. Diz que meu corpo estava fechado. Fechado coisa nenhuma. O diabo só engana a pessoa. Ele só veio para destruir, matar e roubar e destruir uma vida, um ser humano. E agora eu queria sair daquela vida, mas para onde que vou? Ah, a macumbeira me levou para a quibanda, o candomblé. Me levou para a magia negra. Lá fizeram a minha cabeça. Lá cortaram a minha cabeça com a navalha. Me colocaram dentro de um barril de madeira. Sangue de animal podre, rosa podre, aqueles bichos brancos. Me colocaram dentro daquele barril de madeira. Aquela touca vermelha na cabeça. Diz que estava fechando meu corpo. Diz que eu não ia morrer. Lá fiquei 9 dias no meio daquela pudriqueira, aquele sangue podre de animal. Mas eu saí dali mais revoltado, cheio de ódio. Eu queria sair daquela vida, mas como? O diabo estava me escravizando, estava acabando com a minha vida, queria levar para o inferno. Para onde que vou? Não tem mais solução para a minha vida. Sabe de uma coisa? Eu vou para São Paulo. E vim para São Paulo. Chegando no estado de São Paulo, bairro do Buquirinha, ali o diabo falou comigo: vai para a tenda da Umbanda novamente. Voltei novamente e fui para a tenda da Umbanda, estado de São Paulo, bairro do Buquirinha. No decorrer do tempo, lá fiquei escondido. Muitas drogas e muitas armas de fogo perigosa. Lá entrei e fui morar num quarto, nos fundos de uma tenda de Umbanda. Tirei a camisa preta de seda, pendurei no prego, tirei o punhal cortando os dois lados, escondi debaixo do colchão, uma pistola, bala de aço, pente carregado, bala de aço, escondi, coloquei debaixo do travesseiro. Meus prezados amigos, meus irmãos, veja só o que aconteceu comigo. E ali estava, nos fundos daquela tenda, um quarto de 5 metros de comprimento, por 2 de largura. Lá estava, dentro da lata de lixo.
os cabelos compridos, cheio de tatuagem, pesava 35 quilos, era o meu peso. Lá estava com uma cobra venenosa nos fundos daquela tenda. Lá estava de fumador, várias velas de tudo enquanto era cor. Lá estava eu deitado naquela caminha de madeira. Meus prezados amigos, veja só o que aconteceu. Eu não gostava de crente. Quantas vezes ali no Rio de Janeiro eu cercava os crentes com o carro e eu dizia para os crentes: vocês estão perturbando a mofadinha, pois eu vou matar vocês. E sacava do revólver e os crentes jogavam aquele monte de folheto para trás e eu saía correndo atrás dos crentes pela rua fora, com o revólver na mão, picotava as balas do tambor e não saía nem uma bala nas costas dos crentes. Eu dizia: mas será que esses crentes têm tanto poder assim? Não é possível, essa arma deve ter falhado. Não é possível, essa arma não falha. Mas eu não sabia que os crentes têm o poder de Deus e os anjos do Senhor acampam em redor daquele que o teme. Mas agora, deitado naquela caminha de madeira, dia 1 de julho de 1964, ali, de repente escutei o barulho de um carro que parava atrás, nos fundos da tenda da Umbanda, numa estradinha que passava por detrás. Eu, sono de passarinho, levantei rapidamente e fui para o lugar secreto, olhando pelo buraco da parede. Lá estava um carro cheio de crente, e no meio daqueles crentes saía uma mulher pretinha, bem de cor, missionária, saía com o livro da capa preta nas suas mãos, e aquele grupo de crente. E ela olhava para um lado, olhava para o outro. E eu olhava pelo buraco e dizia: vocês não vão se meter na minha vida. Vocês não sabem nem que eu estou aqui. E voltei para a minha cama e deitei na minha cama. De repente, em poucos segundos, aquele grupo de crente começou a chorar e resmungar no corredor dos fundos da tenda da Umbanda. E aquela mulher pretinha, missionária, entrou na saleta ao lado do meu quarto e falou com a minha mulher que vivia comigo e disse: Tona, Jesus Cristo me matou eu neste lugar. Tona, meu nome é Maria Dolores do Santo, eu moro em Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Tona, eu orava na madrugada passada esta cidade e esta casa, e revelou para mim que dentro desta casa tem um homem encarcerado pelo diabo. Eu vim aqui em nome de Jesus Cristo. Meus prezados amigos, e aquela mulher falou para minha mulher e disse: Tona, eu quero fazer uma oração neste lugar. Ela percebeu que ali estava a legião de demônio, e ela levantou o livro da capa preta para cima e fazia esta oração, lá em 1 São João, capítulo 1, versículo 7: o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, é que nos purifica de todo pecado. Só no sangue de Jesus há poder para transformar o mais perdido pecador. Meus prezados amigos, e aquela mulher terminou de fazer oração. Na porta do meu quarto tinha uma cortina de saco branco, e ela virou para minha esposa e caminhou para o lado da cortina de saco branco e disse: Dona, que deu o chefe desta casa, que deu o seu marido. A minha mulher agarrou na cintura dela e disse: Dona, não entra aí, dona, esse homem é perigoso, ele está armado, ele é pistoleiro, ele mata mesmo, a senhora vai entrar com vida e vai sair daí morta. Dona, não entra aí. Aquela mulher pretinha, missionária, apontou o livro da capa preta na direção da cortina de saco branco e disse: eu vou em nome de Jesus Cristo, não tem demônio que me cerque, Jesus me salvou, pois eu vou em nome de Jesus. E aquela mulher entrou naquele quarto escuro, junto com a minha mulher, chorando. E ela virou para minha mulher e disse: Dona, não acende a luz desse quarto. Mulher sabe, mulher entendida. E ela virou para minha mulher e disse: não acende a luz, senão pode acordar ele, pode chamar a atenção dele. Mas ali já estava o diabo falando nos meus ouvidos. E aquela mulher virou para minha mulher e disse: Dona, eu quero fazer outra oração aqui, mais uma oração. E ela levantou o livro da capa preta e fazia esta oração: o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, é que nos purifica de todo pecado. Só no sangue de Jesus há poder para desfazer a obra do diabo e salvar o mais perdido pecador. Meus queridos irmãos e amigos,
Nesta hora, uma voz rouca falou no meu ouvido esquerdo, que era Satanás: pega o punhal e dá um furo nesta mulher, acaba com ela e fuja daqui para fora. Você vai comigo, você não é desse Jesus. Mas de repente, a voz mansa e suave falava no meu ouvido direito: eu sou Jesus, eu vou te salvar, eu vou transformar a sua vida, eu tenho uma obra a fazer na sua vida, crê somente em mim. Mas eu, não ligando pelas duas vozes que falavam comigo, eu enfiei a mão debaixo do colchão e segurei no cabo do punhal. Quando eu segurei no cabo do punhal para sangrar aquela mulher e sair correndo, uma mão misteriosa segurava meu pulso, olhava no meu braço, não via mão nenhuma, mas o meu braço ficou adormecido, foi dominado por uma força maior. Eu falei: mas o que, que é isso? Que negócio é esse? Que poder que essa mulher tem tanto? Fiquei assustado, mas o diabo queimava o seu último cartucho. E ele falou novamente nos meus ouvidos esquerdo, aquela voz rouca: pega a pistola carregada e dá um tiro nesta mulher, acaba com ela, você é meu, você não é desse Jesus, você vai comigo para o inferno. E aquela voz tornou a falar comigo no ouvido direito: eu sou Jesus, eu vou te salvar. Meus prezados amigos, e eu desesperado, ali enfiei a mão debaixo do travesseiro e segurei no cabo da pistola para dar um tiro naquela mulher. Outra mão misteriosa segurava o meu pulso e as minhas mãos, meus braços ficou adormecido. Eu caí em pranto de choro e comecei a chorar. E agora eu estou perdido. Esse Jesus vai me levar eu preso para a cadeia, vai me matar. E aquela mulher terminou de fazer a oração e virou para minha esposa e disse: dona, acende a luz desse quarto, que eu quero ler a palavra de Deus. A minha esposa acendeu a luz do quarto, aquela mulher pretinha missionária caminhou até a beira da minha cama e apontou o livro da capa preta e falou comigo: homem que está lá no inferno, em nome de Jesus Cristo, levanta e veste a camisa, que eu quero ler a palavra de Deus. E aquela voz falou lá direito comigo. Satanás não falou mais no ouvido esquerdo, mas a voz de Cristo continuou a falar comigo. E aquela voz falou comigo: faça tudo o que ela está mandando fazer, levanta e veste a sua camisa, que ela vai ler a minha palavra. Eu levantei tremendo, obedecendo aquela voz, descosta para aquela mulher, fui no prego, peguei a camisa preta de seda, vesti a camisa. E aquela mulher disse: ajoelhe no chão, que eu quero ler a palavra de Deus. Eu ajoelhei de costa para ela, e ela abriu lá em São Mateus a Bíblia Sagrada, que eu tratava livro da capa preta, porque eu não sabia que era Bíblia. E ela abriu a sua Bíblia lá em São Mateus, capítulo 11, versículo 28 e 29, e ela lia essas palavras para mim: Jesus Cristo está lhe dizendo: vinde a mim, tu que está cansado e oprimido, que eu vos aliviarei. Você está, quer deixar esse fardo pesado, cheio de pecado? Quer aceitar um fardo leve e suave de Jesus Cristo? Quer aprender a ser humilde e manso de coração? Quero sim, senhora. Quero sim, senhor. Aquela voz falava comigo: eu sou Jesus. Eu fui olhando devagarinho para trás. Eu falei: eu quero conhecer esse Jesus. Eu quero falar com ele. Eu quero pedir para ele não me tirar minha vida. Eu quero viver. E fui olhando para trás. Quando eu olhei para trás, eu deparei na frente daquela mulher. Eu não vi a cabeça de um homem, nem o rosto de um homem, mas eu vi o corpo de um homem, as vestes resplandecentes, um cinto de ouro na sua cintura e uma espada desta largura. E por cima da minha cabeça, aí caiu o temor dentro de mim. Agora ele trouxe até a espada para levar a minha cabeça. E eu, mais eu chorava e mais tremia naquele lugar. E aquela mulher virou para mim e disse: homem, você quer aceitar Cristo como seu salvador? Eu disse: eu quero. Então levante as suas mãos para cima. E naquela hora, levantei minhas mãos para cima. E ela foi no meu peito e arrancou o patuá, e arrancou o crucifixo e o cordão, jogou lá para um canto. E sabe o que aconteceu, meus amigos? Como nós lemos no Salmo 124, versículo 7, o laço quebrou-se e a minha alma escapou do
inferno para as mãos de Cristo Jesus. Hoje eu sou o pregador da palavra de Deus. Hoje eu anuncio que Cristo salva, meus prezados, como Paulo escreveu em Romanos capítulo 8, versículo 1 e 2. Portanto, agora nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Porque a lei do Espírito de vida me livrou da lei do pecado e da morte. Louvado seja o nome do Senhor. Hoje eu conheço 21 estados do Brasil, 10 países internacionais. Já ganhei 460 tendas de Umbanda. Já ganhei 5.600 bandidos para Jesus Cristo. Já ganhei 11 juízes de direito. Já ganhei o assessor do presidente da República. Já preguei para o presidente da República, José Sarney, a dona Marli, a sua filha Rosiane, ali em Brasília. Aquele homem me abraçou chorando e dizia para mim: eu nunca vi uma coisa dessa. Não pode existir a pena de morte. Na realidade, agora essas vidas são testemunhas perante a sociedade, perante o povo na face da terra. Meus prezados amigos, que Deus assim vos abençoe. Neste momento, eu quero agradecer que essas palavras possam chegar nos seus corações. Esse testemunho, meu jovem, você que está drogado, você que está envolvido no crime, no pecado, olha, meu jovem, eu te aconselho, sai desta vida e aceite Jesus Cristo como seu Salvador. Que Deus assim vos abençoe, que você possa ouvir e pegar essas palavras e levar para aqueles também que necessitam ser libertos. Que Deus assim vos abençoe, no nome de Jesus Cristo, Salvador. Canal Paulo Monteiro, o canal da evangelização. Inscrevam-se e deem seu like. Segunda parte, continuação do testemunho do pastor José Pena de Oliveira, o crente provado. Neste momento, eu quero ler um versículo da palavra de Deus que se encontra em São João capítulo 10, versículo 11. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Prezados amigos, prezados irmãos, quero dar a continuação do meu testemunho sobre o crente provado. A irmã Maria Dolores, quem pregou o evangelho para mim, ela disse: irmão José, eu vou deixar esta Bíblia de presente para você, mas eu tenho que comunicar com as autoridades. Eu tenho que dizer às autoridades que você aceitou Jesus Cristo como seu Salvador. Eu falei: mas irmã Maria Dolores, eles vão me matar. Eles vão acabar comigo. E ela disse: não, irmão José. Jesus Cristo é o seu advogado. Não se preocupe. Ainda que o juiz queira te prender. E eu disse: estou disposto a ir para trás das grades. E ela disse: então eu vou falar com o doutor juiz e nada vai acontecer contigo. E ela desceu para o Rio de Janeiro e foi falar com o doutor juiz. Chegando no fórum ali no Rio de Janeiro, ela tinha livre acesso com as autoridades. E ela chegando e falando com o doutor juiz, e disse: doutor juiz, sabe quem aceitou Jesus Cristo como seu Salvador? E ele disse: quem? O vulgo almofadinha aceitou Jesus. E ele disse: mas não é possível.
Esse homem é o terror. Esse homem é um bandido perigoso, terrível. Tem dado trabalho para as autoridades. Como que a senhora pode me provar que este homem aceitou Jesus Cristo como seu Salvador? Ela disse: pois ele aceitou, doutor, Jesus Cristo como seu Salvador. A senhora tem algum documento dele? Posso provar? Ela disse: não, mas ele deu o seu nome completo e disse que o seu registro original está na casa dos seus parentes, no lugar chamado Lides, um patrimônio na roça, no estado do Rio de Janeiro. E ele disse: então a senhora vai ter que voltar e buscar esse homem e trazer ele aqui na minha presença, algemado. Eu vou enviar com a senhora um detetive para trazer este homem aqui na minha presença. E o doutor juiz ficou apavorado: mas não é possível, este homem tão perigoso, e a senhora conseguir falar com este homem? Aonde ele se encontra? Ela disse: ele está no estado de São Paulo, bairro do Buquirinha. Ele disse: então a senhora vai buscar ele junto com o detetive. E ela voltou para São Paulo, para o estado de São Paulo, São José dos Campos, bairro do Buquirinha. E ela chegando ali junto com o detetive, e quando eu bati os olhos no detetive, eu já disse a ele: você não vai me matar? E o detetive disse: não, José Pena de Oliveira, nós viemos para te ajudar, eu quero te ajudar, não vai acontecer nada com você, mas eu arrisco ainda, desconfiado. E a irmã Maria Dolores disse: irmão José, ele não vai tirar sua vida, ele não vai te matar. Eles vão ajudar você. Eu disse: tudo bem. E ele perguntou para mim: você tem algumas armas, alguma coisa aí? Eu disse: tenho. Eu peguei uma sacolada de armas, revólver 38, metralhadora, mais de 400 quilos de drogas, maconha, cocaína, entreguei tudo nas mãos dele e disse a ele: eu quero ser liberto, eu quero viver, eu não quero morrer. E ele virou para mim e disse: nós vamos te ajudar. Ele disse: eu tenho que algemar você, você sabe dos regulamentos da lei, eu vou levar você à presença do juiz e você tem que ir algemado. Eu disse: tudo bem. Ele colocou as algemas nos meus braços. Eu virei para ele e disse: mas eu posso levar esta Bíblia? Ninguém vai me tomar? Ele disse: não, pode levar a sua Bíblia que você ganhou de presente da Dona Maria Dolores. E ele virou para mim e disse: eu tenho que colocar uma carapuça na sua cabeça. Você sabe que você está sendo avisado pelos jornais que a sua cabeça está em prêmio. Eu falei: tudo bem. E ele colocou aquela carapuça na minha cabeça e eu não poderia ser visto por nenhum policial na rua. Meus queridos irmãos e amigos, e entrei no carro com ele e a irmã Maria Dolores e desci para o Rio de Janeiro, aonde estava minha ficha enquadrada lá no fórum. E chegando ali no Rio de Janeiro, quando eu entrava no fórum, naquela sala, eu olhei para o lado direito, olhei para a esquerda, lá estavam sargentos e cabos da polícia, cada um com a metralhadora na mão, e os atiradores de elites. Eu curvei a minha cabeça caminhando para dentro da sala do fórum e disse comigo: Jesus, eu não quero morrer, eles vão me matar. E aquela voz falou no meu ouvido direito: eu sou Jesus, eu estou aqui para te livrar. E continuei caminhando. Quando eu cheguei no meio da sala do fórum, levantou aquele homem dos cabelos grisalhos,
Doutor Juiz levantou da sua cadeira e gritou comigo: José Pena de Oliveira, para onde está? Não dê nem um passo. Eu parei no meio da sala e o doutor juiz caminhou os passos lentos na minha direção e virou para o detetive e disse: o que é isso que está nas mãos dele? O detetive disse: é uma Bíblia sagrada que ele ganhou da dona Maria Dolores, que está sentada naquela cadeira ao lado. E a irmã Maria Dolores, com outra Bíblia na mão, cabeça curvada, as lágrimas caindo em cima da Bíblia, chorando e orando em meu favor. Ela não me largou, eu sozinho. Meus prezados amigos, coisa que eu não tolerava, nada disso agora. Eu estava como uma ovelha muda, uma ovelha mansa, perante os tosquiadores. Vejamos agora. E o doutor juiz caminhava em direção da minha pessoa e virou para o detetive e disse: tira a carapuça da cabeça dele. E o detetive tirou a carapuça da minha cabeça. E o doutor juiz caminhava em minha direção e falou comigo: José Pena de Oliveira, até que enfim nós voltamos a se encontrar. José Pena de Oliveira, você não vale nada, você não presta, eu vou te matar, eu vou acabar com você agora. Eu falava: Jesus, não deixa eu morrer, eu quero viver, Jesus. Aquela voz dizia nos meus ouvidos direito: eu sou Jesus, crê somente em mim que eu vou fazer a obra. E o doutor juiz caminhou mais outros passos na minha direção e arrancou a Bíblia das minhas mãos e disse: você não vale nada, você não presta, você ainda tem coragem de pegar uma Bíblia sagrada, você não sabe que isso aí é a palavra de Deus? E me deu uma pancada no meu nariz com a Bíblia fechada, e o sangue começou a esguichar do meu nariz, cabeça baixa. E o doutor juiz virou para mim e disse: sabe quanto tempo de cadeia você vai tirar? Eu disse, olhei para ele e disse: doutor juiz, por favor, não tome esta Bíblia, porque eu ganhei de presente da irmã Maria Dolores do Santo, esta missionária. Ele disse: você não vale nada, sabe quanto tempo de cadeia você vai tirar? Você vai tirar 245 anos de cadeia. Vexame, meus amigos, prisão perpétua, nunca mais eu ia sair de trás das grades. E o doutor juiz olhou para o lado do detetive e disse: solta as algemas dele. E eu já sabia, quando mandava soltar uma algema de um detento dentro do fórum, e os atiradores de elites e atirava na minha nuca. Mas aquela voz falou comigo: não corra, eu sou Jesus para te guardar. Meus prezados amigos, meus irmãos, veja só o milagre que aconteceu. E ali o doutor juiz ali olhou para mim e disse: você não vale nada, você não presta. E olhou para o detetive: solta as algemas dele. E ele soltou as algemas. E o doutor juiz pegou um papel em cima da mesa e olhou para mim e disse: José Pena de Oliveira, aqui está o seu registro original. Foi encontrado na casa dos seus parentes. Até que enfim você falou uma verdade. José Pena de Oliveira, sabe que eu estou vendo o seu rosto? A imagem de Cristo. Não compensa jogar você para trás das grades. Pega esta Bíblia e vai dizer aos marginais, vai dizer aos bandidos que esse Cristo transformou a sua vida. Vai dizer à sociedade, vai dizer às autoridades, vai dizer ao povo. Vai, José Pena de Oliveira, e nunca mais você olhe para trás. Prezados amigos, e ele virou para mim e disse: José Pena de Oliveira, o nome de seu pai está aqui, Sebastião Pena de Oliveira, Geralda Maria da Conceição, sua mãe, e o seu nome, José Pena de Oliveira, você é nascido dia 11 de julho de 1932. José Pena de Oliveira, esse registro, esse documento vai ficar aqui no fórum, nas minhas mãos, e você pega esta Bíblia e desaparece da minha frente. Nunca mais olhe para trás. De 15 em 15 dias, José Pena de Oliveira, você tem que voltar aqui no fórum e dar o visto nesse livro.
meus prezados irmãos e amigos, eu não sabia ler e não sabia escrever. Apenas eu fazia três cobrinhas e no meio das três cobrinhas eu escrevia vulgo a mofadinha, meus prezados. E eu saí lentamente e aquela voz falava comigo: sai devagarinho, não corra, que eu vou fazer a obra na tua vida. Eu peguei a Bíblia das mãos do doutor juiz e fui saindo devagarinho, e a irmã Maria Dolores me abraçou e saiu abraçada comigo, chorando na porta do fórum, e ganhei a liberdade. Meus prezados amigos, meus ouvintes, agora vejamos o milagre que aconteceu. Agora comecei a testemunhar e comecei a dizer para o povo, para os bandidos marginais, por toda a parte, nas favelas do Rio de Janeiro, e comecei a dizer: Jesus Cristo salva o mais perdido pecador, pois eu era um perdido, Jesus me salvou. Esta foi a primeira prova, e de 15 em 15 dias, tive que voltar ao fórum para fazer as três cobrinhas, e assinar no meio das três cobrinhas, vulgo a mofadinha. Quando completou 12 anos de pena com liberdade, o doutor juiz me chamou e disse: a sua ficha está limpa, você agora é um homem livre para pregar o evangelho, e me deu um alvará de sutura, e hoje estou caminhando. Louvado seja é o nome do Senhor. Esta foi a primeira prova que eu passei. Agora vem a segunda prova. Nós vamos ver agora a minha mulher, a minha esposa. Ela aceitou Jesus como seu Salvador, mas não quis permanecer na presença do Senhor. A minha esposa se revoltou contra mim. Veio outra prova agora, crente provado. Agora eu fui trabalhar de servente pedreiro. Agora eu fui procurar aprender uma profissão. E agora eu fui estudar, fazer um obral, consertar a boca, porque eu tinha a boca muito pesada, só falava na língua dos malandros, só falava no linguacharo, e agora estudando, fazendo mobral e aprendendo uma profissão. Mas a minha mulher agora procurava destruir a minha vida. O diabo passou a usar a minha mulher, e fui trabalhar de servente, calejando as minhas mãos. Meus prezados amigos, vejamos aqui em Marcos, capítulo 16, no versículo 17 e 18. Estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios e falarão novas línguas. Pegarão nas serpentes e se beberes alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e os enfermos serão curados. Meus prezados amigos, veja só, agora saí para o trabalho, a minha esposa disse para mim: eu não vou cozinhar para você, eu não vou fazer mais comida para você, você me judiou demais, você me maltratou demais. Meus prezados amigos, agora eu chegava em casa, encontrava minha camisa cortada, minha gravata picada de tesoura, meu paletó no barro, no meio da lama, meu sapato no meio da lama, e agora eu sofrendo, passando outra prova, não tinha comida, não tinha café para ir para o trabalho, e assim acontecia isso comigo, meus prezados amigos. E agora os dias foram se passando, a minha esposa me judiando, me escravizando, o diabo usando ela, mas eu pedindo a misericórdia do Senhor, pedindo às igrejas evangélicas, aos pastores, que pudesse orar em meu favor e orasse em favor da minha esposa. E assim foi se passando. Quando foi um certo dia, numa terça-feira, 10 horas da noite, eu cheguei em casa. Quando eu cheguei na minha cozinha, lá em cima do fogão, estava um prato de comida. Quando eu destampei o prato de comida, coloquei a Bíblia do lado, levantei minhas mãos para cima e fazia esta oração: o sangue de Jesus cobre este prato para que eu possa comer e não faça dano para mim. Cobre as mãos da minha esposa com teu sangue. E ali sentava para comer aquele prato de comida, e a minha mulher olhava pelo buraco da porta. Acabei de comer aquele prato de comida, aquela comida gostosa, e peguei minha Bíblia
e fui para o quarto, dormi meu sono. No outro dia saí para o meu trabalho. Quando foi numa outra quarta-feira, eu chegava em casa, encontrava 10 horas da noite, encontrava outro prato de comida em cima do fogão. Eu não sabia que tinha veneno naquela comida, meus prezados amigos. E agora, eu chegava ali, destampava o prato de comida, colocava a Bíblia do lado, levantava a mão para cima e fazia esta oração, uma simples oração. O sangue de Jesus cobre esse prato e cobre as mãos da minha esposa, salva ela. E ali sentava e comia aquela comida gostosa, o sabor daquela comida tão gostosa. E eu procurava mais alguma coisa para comer, mas o diabo só colocou aquela armadilha para me cair na armadilha. E a minha mulher olhava pelo buraco da porta, pelas minhas costas. Meus prezados amigos, quando foi numa outra terça-feira, chegava às 10 horas da noite em casa, quando eu entrei na minha cozinha, lá estava um copo de café com leite, um sanduíche. E ali coloquei a Bíblia do lado e levantei a mão para cima e orei ao Senhor e disse: Senhor, cobre com teu sangue este copo de café com leite e sanduíche e cobre as mãos da minha esposa com teu sangue. Hoje a coitadinha da minha esposa não fez comida, mas deixou um lanche para mim, é sinal que ela me ama. E ali tomei o café com leite e o sanduíche, prezados amigos e irmãos. E agora levantava com a Bíblia na mão para ir para o meu quarto. De repente escutei um grito de pavor lá no quarto aonde estava minha esposa, aqueles gritos de terror. Eu falei: será que ladrão entrou no quarto para atacar minha esposa e minhas crianças? Cheguei na porta e bati na porta. Parecida, sou eu. E aqueles gritos de pavor. Coloquei o ombro na porta, joguei a porta num canto. Lá estava minha esposa arrancando os cabelos da cabeça e gritando, dizendo: não estou entendendo mais nada, eu não sei o que é isso. Eu fui chegando para perto dela e apontei a Bíblia na direção dela. Eu disse: eu vou enfrentar esse demônio em nome de Jesus. Mas ela não estava endemoniada, ela estava oprimida, ela estava assim, preocupada com o ato que ela cometeu e o que ela via com seus olhos. Meus prezados amigos, meus prezados irmãos, veja só o milagre que aconteceu na minha vida. E ela ali chorando, eu perguntei: parecida, você está sentindo alguma coisa? Você quer que eu procure um irmão para ter um carro para me levar você ao pronto-socorro? Ela disse: não, eu não estou sentindo nada, eu não estou sentindo dor de cabeça, não estou sentindo nada, eu não estou entendendo mais nada. Aí eu falei: parecida, você quer que eu faça uma oração por você? Ela disse: eu quero. Ela ajoelhou chorando no chão. Eu coloquei as mãos, pela primeira vez eu fui colocar as mãos na cabeça da minha esposa para orar por ela. E ela levantou chorando, colocou as mãos no meu ombro e disse: José, vai lá no seu quartinho, traz as suas coisas para cá, o seu lugar é perto de mim. Meus prezados amigos, e agora, trazia as coisas, mas espera aí, a minha mulher chorando, desesperada, sei lá o que pegou ela, eu não vou deitar perto dela, sei lá se é o demônio que está nela, mas ela não estava endemoniada, ela estava preocupada, muito chocada com o que ela viu. Meus prezados amigos, prezados irmãos, e ela, coloquei minha caminha lá do lado, e ela do outro lado, e já sem roupa, ela rasgou todos os seus vestidos, mas agora ela parecia com um vestido e aquele embrulho na mão. E ela virou para mim e disse: vamos? Eu falei: vamos. E ela caminhou atrás de mim até a porta da igreja. E chegando ali no portão da igreja, ela abriu a boca a chorar. Eu disse: parecida, vamos entrar. Ela disse: pode deixar que eu vou entrar, chorando, com aquele embrulho na mão. E quando nós entramos dentro da igreja, era um culto de quarta-feira, um culto público, prezados irmãos. E ali, eu entrei na frente e ela entrou atrás. A igreja já começou a receber poder, a igreja começou a se alegrar pela chegada da minha esposa ali naquela congregação. Prezados amigos, prezados irmãos, ela foi direto no púlpito
e falou com o pastor: pastor, hoje eu vim se entregar para Jesus Cristo. O pastor disse: mas a senhora já é crente? Não, hoje eu quero Jesus na minha vida. O pastor mandou ela ajoelhar e fizeram oração por ela, e ela levantou chorando com aquele embrulho na mão e virou para o pastor e disse: pastor, me empresta o microfone que eu quero dar uma palavra para a igreja. E o pastor mandou ela subir no púlpito. Ela pegou o microfone, colocou o embrulho em cima do púlpito e virou para a igreja e disse: igreja, meus amigos, está vendo esse homem sentado aqui na frente? É meu esposo, é meu marido. Está vendo isso que está aqui? Uma lata de fumicida Tatu. Está vendo isso que está aqui? É um vidro de fumicida branco. Só que é um vidro de arsênico. Coloquei 3 vezes na comida para matar esse homem. Ele não morreu. Eu creio que Jesus Cristo transformou a vida dele. Esse homem agora é transformado pelo poder de Deus. Ah, meus prezados irmãos, eu caí por terra, porque eu não sabia que aquela comida estava envenenada. Mas ai de mim se eu não orasse a Deus e não clamasse pelo poder do sangue de Jesus, eu teria morrido. Prezados irmãos, e a minha mulher, e ali agora caiu poder naquele lugar, caiu virtude naquele lugar. E ela virava para a igreja e dizia: meus amigos, quando esse homem levantava as mãos para cima para orar pelo prato de comida, eu via com meus olhos uma mão que descia do céu de cima para baixo, por cima da cabeça dele, com as mangas daquela roupa brilhante, e arrancava o veneno que estava no prato de comida, e ele comia comida, e ele não caía por terra. Ah, isto foi um milagre que aconteceu na minha vida. Eu nunca esperava que minha mulher fosse capaz de colocar o veneno 3 vezes na comida. Milagres, milagres aconteceu na minha vida. Esta prova eu passei. Nós vamos ver outra prova que eu passei na minha vida depois de crente. Após, pesados irmãos e amigos, passado o tempo, agora no ano de 1975, já com 10 anos de crente, já era construtor de obra. Agora vejamos em Lucas, no capítulo 23, no versículo 42 e 43. Lembra-te de mim quando entrar no teu reino. E disse-lhe Jesus: em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Vocês sabem da história, vocês sabem da mensagem, quando Jesus estava pregado na cruz, e dois salteadores, dois ladrões, um do lado do outro. Nós vejamos agora a outra prova que eu passei com meu filho Norberto, com 17 anos de idade. Meu filho Norberto, o mais velho, ainda não era crente, ainda não tinha aceitado Jesus como seu Salvador. Trabalhando no ano de 1975, já quase com 10 anos de crente, meus prezados amigos e irmãos, e agora, meu filho, eu dizia: meu filho Norberto, você precisa aceitar Jesus como seu Salvador. E ele dizia: papai, eu sou muito jovem, por enquanto não, meu pai. Um dia eu vou aceitar Jesus, um dia eu vou ser um crente, mas por enquanto não, eu sou muito jovem. Meu filho, o dia da manhã não nos pertence, é hoje enquanto você tem vida, amanhã pode ser tarde demais. E assim os dias foram se passando. Quando foi num certo sábado, eu fechava o livro de ponto às 11 horas, fazia o pagamento dos empreiteiros, dos pedreiros, da turma ali que trabalhava comigo, e o meu filho Norberto chegou para mim e disse: papai, eu quero todo o pagamento essa semana. Eu estranhei a atitude do meu filho Norberto, eu não estava acostumado a fazer aquilo. Todo o pagamento ele repartia metade, ele ficava com a metade, a outra metade ele me dava, eu guardava na caixa econômica para fazer uma economia para ele. Meus prezados amigos, prezados irmãos, esta prova ficou marcada na minha vida. E agora, o meu filho Norberto chegou: papai, eu quero todo o dinheiro. Uma voz falou no meu ouvido direito: dê todo o dinheiro para ele. E ele passou a mão naquele dinheiro e foi embora para casa. Chegando em casa, ele convidou sua mãe, a minha esposa, e disse: mãe, vai comigo para a cidade.
E a minha esposa foi com ele para a cidade. Chegando na cidade, disse: mãe, entra comigo na loja. E ele entrando, ela entrando com ele na loja. E ele disse: mamãe, eu quero comprar camisa e calça. Ele comprou duas camisas, comprou duas calças, comprou um par de sapato. E virou para sua mamãe e disse: mamãe, vai comigo até o barbeiro. E ele já tinha o cabelão comprido. E ele foi até o barbeiro e cortou o seu cabelo baixinho com o meu cabelo. Meus prezados irmãos e amigos, como eu evangelizava de sábado depois do almoço e até 4 horas da manhã evangelizando o povo e distribuindo folheto e convidando o povo para a igreja, para o domingo da escola dominical e culto à noite. E assim era o meu trabalho que eu fazia. Eu nunca perdia tempo, sempre os tempos e oportunidade eu procurava levar as almas aos pés de Jesus. Meu filho Norberto colocou as suas mãos sobre o meu ombro e o ombro da sua mamãe. Papai, mamãe, ninguém me impede de eu encontrar com Jesus Cristo hoje. Meus prezados irmãos, eu morei na Vila Cândida 4 anos e agora estava morando na Vila Paiva. A minha esposa teve uma revelação há 3 meses atrás. Ela orava de madrugada de joelho na beira da cama e cochilou. E ali uma voz falou para ela: eis que eu vou tirar um dos seus 2 filhos para a salvação da alma dele e para a salvação das almas que o rodeia em volta dele. Meus prezados irmãos e amigos, o meu filho virou para mim e disse: papai, mamãe, eu vou para Vila Cândida despedir dos meus colegas, das minhas colegas, mas hoje, antes das 6 horas da tarde, eu estarei de volta para ir com o senhor e a mamãe para a igreja aceitar Jesus como meu Salvador. Meus prezados irmãos e o meu filho Norberto, ali eu falei com ele: meu filho, por que você não aceita Jesus aqui agora? Ele disse: não, papai, eu quero aceitar lá no meio da multidão, quero levantar minhas mãos no meio da multidão, no meio dos meus amigos, quero mostrar para eles que eu estou aceitando Jesus como meu Salvador. Aí ele saiu e foi para a Vila Cândida. Deu 30 minutos, o meu filho não voltou. Deu 2 horas, nós almoçamos, ele não voltou. 4 horas da tarde, não tinha colocado a minha gravata nem meu paletó. Estava no quarto um jovem Sebastiãozinho, novo convertido, junto comigo separando os folhetos em cima da cama. E ali nós, naquela alegria, e o qual a minha casa estava cheia de visitantes, cheia de irmãos, nós se alegrávamos e pulávamos para cima, por saber que naquele dia meu filho Norberto ia aceitar Jesus como seu Salvador. Meus queridos irmãos, e agora o relógio se apontava 5 horas da tarde, de repente chegava 2 moças correndo à porta da minha casa e disse: dona Aparecida, vai depressa na Vila Cândida, o seu filho Norberto levou 2 tiros no peito, vai correndo que o seu filho está morrendo na Vila Cândida. E houve um silêncio na minha casa. Naquele momento, todo mundo saiu, foi cada um para um lado, e eu fiquei sozinho com o jovem Sebastião. A minha esposa saiu correndo, pegou uma bolsa e foi atrás das 2 moças. E o jovem Sebastião olhou para mim e disse: irmão Pena, o senhor ouviu? Eu disse: ouvi, jovem. Ele disse: irmão Pena, não pense no seu passado. O senhor foi um pistoleiro, foi um homem terrível. Eu disse: jovem Sebastiãozinho, mais uma vez eu entrego a minha vida nas mãos de Jesus. Sebastiãozinho hoje é pastor presidente ali na cidade de Jacareí, casado e tem sua família. Meus prezados amigos, e agora? Fui no guarda-roupa, peguei um paletó xadrez e saí na porta, 5 horas de domingo daquela tarde.
e olhei para o céu e disse: Jesus, tem compaixão de mim, mais uma vez eu entrego a minha vida nas tuas mãos. E saí daquela rua da Vila Paiva e caminhava, encontrava com os irmãos e vinha para a congregação da Vila Paiva. Os irmãos me cumprimentavam: a paz do Senhor, irmão Pena. Eu não respondia. E atravessei o asfalto, a ponte do Rio Buquira, e entrei na Vila Cândida. Quando eu entrava na Vila Cândida, caminhando pela rua, lá estava naquela praça quase 2.000 pessoas, e lá estavam os dois carros da polícia, doutor delegado que está vivo em São José dos Campos, doutor Miguel Fezital, perguntou para o povo da Vila Cândida: quem é aquele homem paritoxanês que lá vem? O povo da Vila Cândida, que me conhecia há 4 anos, e disse: aquele lá é São José Pena, é o pai do menino que está caído no chão. E o delegado disse: Pena, o São José Pena, o pai desse menino? Não é possível, esse homem foi perigoso no passado. Ele é um crente, ele prega com a autoridade de Deus lá na delegacia para nós, mas quem sabe ele pode estar até armado. Não sabemos o que pode acontecer neste lugar. O doutor delegado virou para o povo e disse: esse homem foi perigoso, esse homem foi terrível. E quando eu chegava a uma certa distância, o doutor delegado levantou sua mão e gritou comigo: seu José Pena, calma para chegar até aqui. Aqui não se trata de violência, aqui se trata de paz. Eu levantei minhas duas mãos para cima e disse: doutor delegado, eu sou um homem de Deus, lavado no sangue de Jesus. Eu nunca tinha visto um delegado chorar na minha vida a primeira vez. Doutor Miguel Fezital veio, me abraçou chorando e disse: seu José Pena, o senhor sabe que seu filho Norberto está morto? Eu respondi e disse: sim, senhor, perdi as minhas esperanças naquele lugar. E ele pediu para a multidão se abrir. Lá estavam os policiais com a corda segurando o povo para não chegar no corpo do meu filho. E lá entrei no meio da multidão. E o povo da Vila Cândida ali, que me conhecia há 4 anos, disse: seu José Pena, por favor, nos atenda. Eu parei no mesmo lugar, olhei para um lado, olhei para o outro e disse: vocês podem falar, quem sabe uma testemunha, uma prova, que eles querem me ajudar. Deus pesado, os irmãos. E ali o povo da Vila Cândida disse: seu José Pena, o seu filho Norberto, o nosso grande amiguinho Norberto, quando levou o primeiro tiro no peito, caiu por terra, ele na ansiedade da morte, estribuchando no chão, saindo sangue pelo peito, uma bica de sangue pelo peito, sangue para a boca, sangue para o nariz, ele conseguiu se ajoelhar em terra e levantou as duas mãos para cima e gritou: Jesus, aqui mesmo te aceito, não dá tempo de ver meu pai nem minha mãe. Jesus, perdoa meus pecados. Jesus, eu quero entrar na tua glória. Jesus, tem compaixão de mim. Oh, Jesus, não dá tempo de ver meu pai e nem minha mãe. E naquele momento eu fiquei mais tranquilo, mas não estava satisfeito. Eu cheguei perto do corpo do meu filho, tirei a toalha de mesa que estava coberta sobre o seu corpo, e lá estava aquela pica de sangue, cabelinho cortado, camisa nova, calça nova, sapato novo no seu pé. Eu cruzei as mãos, eu olhava para o céu e aquele sereno de chuva começou a cair no meu rosto. E ali olhando para o céu, de repente eu vi na visão um buraco no céu. Quando eu vi aquele buraco no céu, eu lembrei da revelação que a minha esposa teve 3 meses atrás. E naquela hora eu dei glória a Jesus e alegria entrou no meu coração novamente. E virei para o doutor delegado e disse: doutor delegado, o espírito desse jovem já não se encontra mais aqui, já está na glória com o Senhor. Pode retirar o corpo do meu filho para o necrotério, porque na minha casa não cabe essa multidão de gente, só lá no necrotério, um lugar que cabe mais de 5.000 pessoas. E peguei minha esposa, coloquei na viatura da polícia e levei para o Hospital Pio XII em Santana do Paraíba. E voltei na minha casa, peguei minha Bíblia, minha harpa e fui para o necrotério. E ali chegando, nosso irmão evangelista já tinha tomado a direção do trabalho. E eu chegando ali, sentei naquele banco lá do caixão. E aquela grande multidão de gente, todo aquele povo da Vila Cândida,
lá estava em volta do corpo do meu filho, no necrotério. Ah, meus prezados irmãos e amigos, que prova que este homem passou na sua vida. E agora, o pastor presidente fazia a leitura final, e antes da oração final, ele fazia outro apelo, e ali mais quase 1000 almas se entregaram para Jesus Cristo. Meus prezados irmãos e amigos, nunca você, meu jovem, deixa para o dia da manhã, vai deixando para depois. É, enquanto você tem vida, enquanto você pode fazer alguma coisa. O meu filho aconteceu com ele, como aconteceu com aquele ladrão lá na cruz do Calvário. Ele ainda levantou suas mãos e abriu sua boca. Lembra-te de mim, Jesus, quando entrar no teu reino. O ladrão não pediu para ser salvo, mas pediu para lembrar dele. E assim meu filho clamava na agonia da morte, para pedir a salvação. Meus prezados irmãos, crente provado, esta foi uma das partes que eu passei na prova com meu filho Norberto. Nós queremos ver agora se realmente o assassino, eu se vinguei, eu fiz justiça com as minhas mãos contra o assassino. Nós vamos ver agora em Romanos capítulo 12, no versículo 20 e o versículo 21, que diz assim: portanto, se o teu inimigo tiver fome, dai-lhe de comer, se tiver sede, dai-lhe de beber, porque fazendo isto, amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Não te deixe vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Vejamos agora. O homem que era perigoso, agora tem o Espírito de Deus sobre a sua vida. Tem o amor de Cristo no meu coração. E agora, prezados amigos, o meu filho Norberto estava sentado na grama, junto com as suas colegas, explicando. E ali tinha um guarda que tomava conta daquela praça, mas o guarda estava de folga aquele dia, lá no bar, tomando uma pinga com seus amigos, e o meu filho sentado na grama, e lá veio um guarda com um revólver debaixo da camisa, e chegou na beira do gramado, e disse: vocês saem daí, senão eu mato. E o meu filho Norberto foi saindo e disse: meu amigo, o senhor é meu amigo, eu não vou pisar mais na sua grama, não vou levar muda de grama no meu pé. Ele disse: eu mato mesmo, sai daí. E sacou do revólver e deu um tiro no peito do meu filho Norberto, e o meu filho tombou por terra. O povo da Vila Cândido partiu para cima desse homem: vamos linchar esse homem, porque matou um jovem inocente. E esse homem corre para aqui, corre para ali, e entrou num bar, nos fundos de um banheiro. Lá o povo começou a arrancar um telhado, um encanamento, e a polícia estava por ali, a viatura, tirou o povão e prendeu o assassino e levou preso para a cadeia. Esse assassino era amigo do meu filho Norberto. Os dois comiam no mesmo prato, caçavam juntos, jogavam juntos. E agora, veja só o que é amigo, hein? A pinga é uma desordem na vida da pessoa, faz perder um amigo. Vejamos. E agora, quanto tempo o assassino ficou preso na cadeia? Ele ficou preso na cadeia 1 mês e 9 dias, foi posto em liberdade. Eu não conhecia esse homem, ele não me conhecia, eu não sabia que jeito que ele era. Chegou a notícia para mim que o assassino estava solto. Mas por que que ele foi solto? Havia motivo, havia razão? Será que o filho do pastor Pena era marginal? Era maconheiro? Não! Esse assassino, ele era capanga dos políticos. E sabe quem está preso por detrás das grades? Vai para a rua. Mas quem está preso debaixo do chão, nunca mais sai. E agora o assassino estava solto. Meus prezados irmãos e amigos, meus amigos vizinhos, amigo do meu filho Norberto,
chegava para mim na minha casa e dizia: seu Pena, o assassino está solto, matou seu filho inocente, o senhor tem que agir. Seu Avelino Pinheiro levou um revólver calibre 38, carregado, 500 mil cruzeiros, colocou em cima da minha mesa. Seu Avelino Pinheiro é católico da Igreja Romana, tesoureiro da Igreja Católica Romana, e ele levou um revólver 38, 500 mil cruzeiros, e disse: mata esse homem e pega esses 500 mil cruzeiros e vai para a fazenda do meu irmão, lá para o Mato Grosso. Eu falei: eu não. Eu jamais eu vou sujar minhas mãos com essa arma e com esse dinheiro. Eu estou orando para Jesus salvar o assassino que matou meu filho. E a pessoa voltava revoltada para a praça. Mas a censura estava sendo demais contra a minha pessoa. Eu fui no hospital visitar minha esposa e falei com ela: minha velha, olha, o assassino está solto. Ela disse: olha, meu velho, eu já sei. As irmãs do Círculo de Oração vieram aqui e falaram comigo que o assassino está solto. Mas não se preocupe, não. Olha, sabe o que você tem que fazer? Informa o nome do assassino, escreve o nome dele e coloca debaixo do seu joelho e pede para Jesus salvar o assassino que tirou a vida do nosso filho. Eu também estou orando em favor do assassino para Jesus Cristo salvar ele. Meus prezados irmãos e amigos, eu pensei que a minha esposa estava revoltada, mas qual nós era unido nós dois. Meus queridos irmãos e amigos, e assim foi informado o nome dele, seu Joaquim. E agora eu colocava o nome dele debaixo do meu joelho e passei a orar. E esse homem solto com liberdade. A família dele abandonou ele, a esposa, os filhos largaram ele. E ele tinha muitos porcos. E ele andava com o animal em uma carroça na casa do vizinho, catando o resto de comida para tratar dos seus porcos. E uma certa segunda-feira, eu saía da minha casa de madrugada, a librina estava baixa, eu saí de bicicleta e fui para o meu trabalho naquela segunda-feira. Quando eu voltei do serviço à tarde, estava aquela multidão de gente na porta da minha casa. Os amigos disse: seu Pena, o senhor sabe o que aconteceu nessa segunda-feira de manhã? Eu falei: não estou sabendo de nada. Aquele assassino que tirou a vida do seu filho, Norberto, ele veio da Vila Boa Vista e subindo a lombada do asfalto, descendo o asfalto, e veio um caminhão de Monteiro Lobato no meio da librina e passou por cima dele, esbagaçou com o animal e a carroça. Eu falei: mas e o homem morreu? Não, o homem está lá no hospital, está lá no balão de oxigênio. Eu falei: ah, ainda bem que não morreu, eu preciso pregar o evangelho de Jesus para este homem. Meus prezados irmãos, e agora chegou a notícia para mim que a roda, o caminhão passou por cima da perna desse homem e torou fora, e ele ficou tocozinho da perna. A largata do braço esquerdo arrancou fora e ficou com o braço enrolado, aleijado. As duas vistas ficou branquinha, ficou cego. 5 costelas moeu e o médico acabou de operar. Meus prezados irmãos e amigos, agora o médico deu alta para ele, recebeu alta e mandou chamar a família, mas a esposa, os filhos não quis ir lá ver o pai, e nem a esposa quis ver o marido, mas a filha Isabel, a casada, que mora na Vila Cristina, ela foi ver o pai ali no hospital. Chegando ali, o médico disse: seu pai está com alta, e ela pegou o seu pai no braço e colocou no táxi e levou para a Vila Cristina. Chegou a notícia para mim agora: ah, Jesus, não foi assim que eu pedi, Jesus. Eu pedi para você salvar, mas não foi para aleijar o homem, o assassino. Agora, todos os sábados, eu ia para a Vila Cristina com a minha Bíblia, amarrada na garupa da bicicleta, e chegava ali, lá estava o assassino, encostado em 3 travesseiros. Agora eu chegava, colocava as mãos no ombro dele e dizia: seu Joaquim, Jesus Cristo te ama. Ele dizia: quem é o senhor? Quem é você? Eu disse: eu sou um crente evangélico. Ele disse: o que o senhor veio fazer? Eu disse: eu vim fazer uma oração pelo senhor. Ele disse: o senhor aceita uma oração? O senhor, posso ler a palavra de Deus para o senhor? Ele disse: pode. Eu não enxergo, eu estou cego, estou sem braço, estou sem perna. Eu disse: calma, seu Joaquim, Jesus te ama. Posso ler a palavra de Deus? Ele disse: pode. E eu comecei a dar a comidinha, a palavra de Deus na boca dele.
E eu perguntava para ele: seu Joaquim, eu posso fazer uma oração para o senhor? Ele disse: pode. Falei: seu Joaquim, mas antes da oração, eu quero fazer um convite para o senhor. O senhor quer aceitar Jesus como seu Salvador? Não, isso não, de maneira alguma, jamais eu vou ser crente não. Olha, eu tenho um pecado que jamais Jesus vai me perdoar. Falei: mas não tem pecado que Jesus me perdoa, seu Joaquim? Aceita ele? Não, eu ser crente não, de jeito nenhum. Mas o senhor quer oração, seu Joaquim? Quero. E ali orava por ele. Então, seu Joaquim, até sábado que vem. Ele disse: não, por favor, meu amigo, volte amanhã. Eu gostei tanto das palavras que o senhor leu, a oração que o senhor fez para mim. Volte amanhã para me visitar e conversar comigo. Meus prezados irmãos, no outro dia eu voltava para visitar o assassino e orar por ele. Comecei a evangelizar o assassino no ano de 1976 e fui até 84. Março de 84, recebi um telegrama da sua filha Isabel, que eu estava em Taubaté, lá para atender o pedido do pastor José Ezequiel. Meus prezados irmãos, e ali, recebendo o telegrama, peguei minha esposa e prestei um carro do irmão e fui para a Santa Casa de Misericórdia, lá em São José dos Campos. Chegando ali, encontrei toda a família, multidão de gente naquele quarto. Eu cheguei, coloquei minhas mãos junto com a minha esposa no ombro do assassino e disse: seu Joaquim, aqui está o homem de Deus. Ele falou: o senhor voltou? Mas que maravilha, eu pensei que o senhor não ia voltar mais para me ver e orar para mim. Falei: seu Joaquim, eu quero ler a palavra de Deus, posso fazer uma oração para o senhor? Ele disse: pode. Mas, seu Joaquim, antes da oração, o senhor quer aceitar Jesus como seu Salvador? Ele disse: eu quero aceitar Jesus como meu Salvador. Mas só tem uma coisa: se é que Jesus perdoa meus pecados, eu quero pedir um favor para o senhor. O senhor faz para mim? Falei: faço. Olha, eu matei um moço inocente, o melhor amigo que eu tinha, chamava-se Norberto. O senhor pode chamar o pai do Norberto e a mãe do Norberto para mim? Eu disse: seu Joaquim, eu sou o pai do Norberto e a mãe do Norberto está aqui. Na hora, o assassino desmaiou e caiu em cima da cama. Pedi para a enfermeira dar um calmante, fizemos uma oração por ele e ele voltou novamente desesperado e virou para mim e disse: senhor José Pena, por que o senhor não falou que o senhor era o pai do Norberto? Eu disse: senhor Joaquim, eu sou um homem prudente, eu não queria trazer aborrecimento para o senhor. Ele disse: olha, eu matei seu filho Norberto, o melhor amigo que eu tinha, Jesus já me perdoou, o senhor pode me perdoar? Eu disse: senhor Joaquim, eu te abraço e te perdoo no nome de Jesus Cristo. Prezados amigos e prezados irmãos, passado 3 dias, esse homem partiu para a eternidade, foi morar na glória o assassino, e as minhas mãos continuam limpas, orando pelos enfermos, por todas as pessoas problemáticas. Graças a Deus, eu tenho o amor de Cristo na minha vida, e assim que Deus vos abençoe, no nome de Jesus.